Olá, sejam bem-vindos ao primeiro módulo do curso de fitoterapia básica. É um prazer estar aqui para apresentar o conteúdo desse importante curso. Vamos iniciar, como sempre eu faço, lendo um versículo do Salmo de hoje. O Senhor não rejeita o seu povo. Salmo 93. E eles dizem: O Senhor não nos vê e o Deus de Jacó não percebe. Atendei, ó estulto do povo, insensatos, quando é que vereis? É isso aí. Vamos compartilhar também a gravação aqui no Instagram. É um prazer estarmos aqui para compartilhar com vocês o nosso primeiro módulo do curso de fitoterapia básica. Eu vou compartilhar a tela. Deixa eu escrever aqui. Primeiro módulo do curso de fitoterapia básica, gratuitamente. Por que que eu decidi fazer a liberação desse primeiro módulo? Porque tem muita gente querendo saber o que que ia aprender, quanto tempo que é de curso. Então, eu decidi apresentar aqui para vocês todos todo o conteúdo deste curso e as orientações gerais do curso. Então, eu vou compartilhar a tela aqui com vocês. Vamos disponibilizar aqui para vocês assistirem. Quem está aí no YouTube, no Instagram, pode ficar aí. Vamos pegar aqui as orientações gerais. Então, o curso, ele tem carga horária de 100 horas. É isso mesmo. Porque eu estarei pertinho de vocês aí durante 2 meses, compartilhando muito conteúdo. E nesses 2 meses, nós estaremos mostrando a importância do uso seguro e racional para o preparo das plantas medicinais e remédios caseiros, né? Então, lá em Aristóteles ele já dizia: Olha, obrigada, Maria! Maria, direto da Suíça. O conhecimento é a única riqueza que, quando é dividida, automaticamente se multiplica. E é por isso que eu quero, né, fazer essa multiplicação aí, né, dessa linda riqueza proporcionada por Deus para todos nós. Então, eu vou resumir aqui as orientações gerais, né? Ele tem como objetivo sensibilizar e disponibilizar informações básicas sobre as plantas medicinais e fitoterápicos e os seus cuidados e aplicações seguras e racionais de plantas medicinais no preparo de remédios caseiros e o compartilhamento das experiências entre os participantes do curso. Porque, gente, não é só a doutora Isa que sabe. Tem muita gente maravilhosa, com conhecimentos riquíssimos para nos transmitir. Não tem nada melhor do que você estar aberto a receber. Isso, olha, venha participar. Vou demonstrar aqui uma pitadinha do curso. Se você quiser, pode entrar aí no direct que eu te mando o acesso. E essa semana só que eu estarei liberando, depois ele vai ficar fechado. A carga horária é 100 horas. Nós temos 3 momentos importantes durante 2 meses. Então, são 60 dias que o curso vocês terão aí para assistir, tirar dúvidas comigo, mas com acesso à sala de aula por 6 meses, aula gravada e em PDF.
além dos bônus, que eu já vou mostrar lá na sala de aula para vocês. O segundo momento é a interação comigo, com os tutores, com os demais colegas pelo WhatsApp. De segunda a sexta, eu fico antenada, gente. Quem me conhece sabe que, olha, a hora que um pensa em responder, eu já respondi. E o terceiro momento são dois momentos riquíssimos comigo. Uma mentoria em grupo para a gente tirar dúvidas. E essa mentoria vai acontecer já no dia 20, na próxima semana desse curso. Cada curso vai ter o seu momento. E também uma oficina. Eu tenho duas oficinas gravadas, mas nunca é a mesma coisa. Todas elas já estão disponíveis na sala de aula. E teremos outra, porque são muitas receitas. E na hora da aula, a aula sai conforme cada turma. Se a turma quiser uma receita diferente, eu vou explicar e eu vou compartilhar. Tudo dentro das boas práticas para o preparo do remédio caseiro, tá bom? Então, aqui está dicas para você aproveitar muito bem aí, porque o conhecimento, ele quanto mais você coloca em prática, melhor. Olha o conteúdo, gente. Hoje nós vamos falar aqui sobre a introdução e os aspectos históricos das plantas medicinais e fitoterapia no mundo e no Brasil. No segundo módulo, que já está gravado na sala de aula liberada, conceitos e definições importantes da fitoterapia. No terceiro módulo, a importância da identificação correta das plantas medicinais. No quarto módulo, cultivo, colheita e beneficiamento das plantas medicinais. No quinto módulo, forma de preparo e uso correto das plantas medicinais. E aplicações do uso farmacológico das plantas medicinais em enfermidades do cotidiano. E aí eu falo de várias delas. E o sétimo módulo é uma atividade prática com metodologia ativa, onde você que vai preparar o seu material para compartilhar no grupo. É uma dinâmica onde você vai estar fazendo lá a sua atividade, o seu remédio caseiro, compartilhando o seu conhecimento do que você aprendeu aqui, melhorando ele, compartilhando lá no grupo em forma de vídeo. E aí você preenche a avaliação e recebe o seu certificado de 200 horas. Me perguntaram assim: ele é validado por alguma instituição? Gente, curso livre não precisa de validação de nenhuma outra instituição, tá? Então, o Instituto ISA, que é uma instituição de ensino, ele tem autonomia de disponibilizar certificados para qualquer curso de conhecimento livre, de formação complementar, né? Cursos de extensão. Então, nós temos aí esse curso, tem outros cursos. Então, você vai receber o curso aí após a finalização da sua parte. A alegria não chega apenas no encontro do achado, mas faz parte do processo da busca. E ensinar e aprender não pode dar-se fora da procura, fora da boniteza e da alegria. Paulo Freire. E é isso. A gente tem aí, ó, toda semana, né, de conteúdo. Você pode se organizar. A dica poderosa aqui que vocês podem estar lendo para poder aprender e aproveitar melhor o conhecimento, tá? E isso aqui tudo vai estar lá na sala de aula. Agora eu quero mostrar para você lá dentro a sala de aula. Olha, eu tenho aqui várias turmas. Olha só, todas as minhas turmas. Vamos lá no curso de fitoterapia básica. E aqui, você, adquirindo o curso, você vai ser adicionado aqui, né? Já estamos indo para a sexta turma. E aqui você vai estar recebendo os bônus, né? Receitas maravilhosas que eu considero importante. O bônus da oficina, onde você clica nela, ó, vai ter acesso aos quatro módulos
que eu ministrei, só apertar aqui, ó, ele vai para o módulo da oficina. Foi maravilhosa essa oficina. Ó, preparo, desde a coleta, secagem, né? Aqui, o preparo do chá corretamente, o preparo de tintura xarope, e aqui, receita de remédio cosmético artesanal. Tudo isso é presente aqui, né? Aqui tem a oficina que eu fiz da outra turma, que está aqui também disponível. Olha só. É, gente, as minhas aulas são realmente na mão, na massa. Olha só, eu explico tudo, tudo, né? Aqui a mentoria da outra turma, fotos de vidros e jardins. E aqui o resumo, teve um maravilhoso evento que eu também realizei, que eu disponibilizei aqui. Nem falei lá no, na apresentação da página, mas está aqui o resumo do workshop Jardim Medicinal, que tem a ver com o conteúdo. E aqui os módulos, tá? O módulo 1, que vocês vão assistir hoje, tá? Está aqui já disponível. O módulo 2, com o vídeo. Módulo 3, 4, 5, 6 e o 7, que é você que vai postar, ok? Então, dito isso, nós vamos começar a nossa aula. Fitoterapia básica. Eu virei ao contrário para ficar mais fácil. Então, o conteúdo do primeiro módulo está aí, né? Todos os 7 módulos, carga horária de 100 horas. A forma que vai acontecer, que eu já expliquei, está aqui também, para todo mundo recordar. E eu coloco, deixo bem claro, gente, por quê? Porque a gente tem que estar acompanhando, tá? Acompanhando o andamento do curso. Se eu estou apresentando que ele vai acontecer assim, eu tenho que olhar para ver se ele vai ser entregue dessa forma, tá? Então a gente precisa de estar acompanhando certinho para cobrar do professor, né? Certinho. Então, ele vai ser disponibilizado gratuitamente, esse módulo. Que é um módulo, gente. Por que eu estou disponibilizando ele gratuitamente? É um módulo praticamente de utilidade pública. Nós precisamos saber aí. A gente precisa saber aí dos aspectos históricos das plantas medicinais, tá bom? Então, não deixem de ampliar aí o conhecimento de vocês. Eu, doutora Isa, atuo aí na área das plantas medicinais há mais de 20 anos. Eu tenho as plantas medicinais enraizadas na minha alma, no meu corpo, na minha mente. E eu quero que essa energia que eu tenho, que eu vivencio, vocês também possam vivenciá-la. Então, vamos lá. A palavra fitoterapia, da onde vem esse termo? Fitoterapia tem origem grega e resulta da combinação dos termos fito, que é planta, e a terapia, que é tratamento. Então, quando você utiliza uma planta medicinal, de qualquer forma que ela estiver, você está aplicando a fitoterapia, ok? Então, quando eu utilizo o meu chá, eu estou utilizando a fitoterapia, ok? Mesmo que na forma de preventivo, mas é uma planta, uma molécula, ok? E você precisa ter o conhecimento para fazer o uso seguro e racional. Eu falo muito da importância de utilizar a planta medicinal
corretamente. Para eu utilizar corretamente, eu preciso das orientações básicas. Então, a planta medicinal, o remédio, a fitoterapia, ela melhora os estados patológicos pela utilização de substratos naturais com plantas frescas e secas, ou secas, assim como preparados à base de plantas que servem para prevenir, aliviar ou curar as doenças. Terapêutica característica pelo uso de plantas medicinais em suas diferentes formas farmacêuticas, sem a utilização de substâncias ativas isoladas, ainda que de origem vegetal. Então, essa é a definição feita pelo Ministério da Saúde da fitoterapia. Olha aí, historicamente, as plantas medicinais no mundo, elas vêm desde os primórdios, desde a pré-história. Olha que legal, gente. Então, o conhecimento e o uso das plantas medicinais vem se perpetuando na história e confirmados por estudos arqueológicos, antropológicos e documentários, expedições, escritos e manuscritos gravados no tempo, antes da existência do homem na Terra. Então, desde a pré-história, depois vem a Idade Antiga, na Índia, China, Grécia, Egito, tem... Olha, eu quero ainda poder, tenho certeza ainda, Deus vai me proporcionar essa maravilha de estar lá, né? Viver lá essa maravilha, visualizar todas as maravilhas que existem lá, ok? A Idade Média, Moderna e a Idade Contemporânea. Na linha do tempo, a gente tem aí, né? Lá na pré-história, 3 milhões de anos atrás, 3 milhões e meio antes de Cristo, já existia relatos do uso de plantas medicinais. Na Idade Antiga, 4 mil anos de Cristo, na Índia, na China, na Grécia, também existiam descrições de diferentes plantas que eram utilizadas. Foi no monastério beneditino onde houve a distribuição e conhecimento das ervas medicinais que sobreviveu durante a Idade Média. Olha, lá no século V ao X, manuscritos de Esculápio, Hipócrates, Galeno, Paracelso, todos contêm relatos de uso das plantas medicinais, havendo o retrocesso no uso das plantas. E isso é por isso que nós hoje, né, no século XXI, estamos aí passando por todo esse desgaste e essa quantidade gigante aí de doenças das pessoas por não termos tido essa grande riqueza utilizada da forma correta, né? Ela foi camuflada, né? Muito tempo, escondida, e aí hoje nós temos que estar aí rebolando para que a fitoterapia tenha o seu valor. Então, foi lá na Idade Média que surgiram os alquimistas, né, que eram os químicos daquela época, que faziam os estudos, que é onde começaram os estudos. E na Idade Moderna, com, né, o surgimento aí do Renascimento e do Boticário, os boticários, houve, então, né, uma atração maior para o uso das plantas. E na Idade Contemporânea, nós tivemos aí, né, a grande descoberta aí que através da química houve a utilização a industrialização, aonde
nós podemos estar aí desenvolvendo várias moléculas provenientes das plantas, que hoje nós temos aí 25% dos medicamentos sintéticos originados de plantas, né? E isso na Bíblia, gente, temos relatos de mais de 300 plantas. Na Bíblia nós temos muita coisa, né? Temos aí a babosa, unguento, né? A mirra, o olíbano, são muito. O alecrim, maravilhoso. Então, eu gosto desse trecho aqui que resume toda a história das plantas medicinais. Olha que lindo! Lá em 2000 anos antes de Cristo, venha até aqui, coma esta raiz. 1000 anos depois de Cristo, esta raiz é coisa de ateu. Faça esta oração ao Deus que está no céu. 1850 depois de Cristo, o Deus não está no céu, quem reina é a razão. Venha até aqui e beba esta poção. 1940 depois de Cristo, esta poção é para enganar o oprimido. Sugiro que você tome comprimido. 1985 depois de Cristo, este comprimido é antigo e exótico. Chegou o momento de tomar antibiótico. E nos 2000 depois de Cristo, antibiótico te deixa fraco e infeliz. Eis um novo tratamento, coma esta raiz. Não é lindo, gente? E é bem isso que retrata, né? Retrata a nossa vivência com as plantas. A gente vê claramente isso, né? As plantas existem desde a origem do homem na Terra. E hoje tem voltado, porque a ciência não dá conta de acompanhar a cura, tratamento de doenças. E cada vez mais nós vamos ter aí, né, esse aceleramento de informações, que doenças sendo, né, surgidas aí, e que as plantas medicinais. Vai chegar um momento que não vai ter outras alternativas que não só as plantas. Escrevam isso que eu estou falando. Os medicamentos sintéticos são importantes? São sim, mas a ciência precisa valorizar mais, estudar mais profundamente as riquezas dos compostos ativos. Gente, existem muitas plantas, que nós temos aí já estudadas e ainda não se sabe tudo delas. Vou dar um exemplo: a própria maconha, cannabis sativa, que é uma das plantas mais estudadas, não já foram identificados mais de 600 compostos ativos nela. A outra, copaíba, outra, unha de gato, açafrão. Nós precisamos de mais estudo. O governo federal, né, estadual e municipal precisa valorizar isso, aprovando e validando as políticas aí presentes, né, no nosso, na nossa, na, no nosso município. Conforme a linha do tempo, percebe-se um retorno ao uso das plantas medicinais no tratamento de enfermidades na história do Ocidente. De acordo com a OMS, 2011, de 70% a 90% da população nos países em desenvolvimento depende das plantas medicinais no que se refere à atenção primária à saúde. E olha lá, gente, olha que lindo isso. Eu vou pegar o carregador do Note, só um minutinho, vocês vão contemplando. Tenta ler essa maravilha, gente, que eu amo. Conseguiram ler? Tarefa aí. Quem conseguir vai ganhar um prêmio, né? Então, olha, eu amo ver, eu quero ver pessoalmente ainda um dia tudo isso.
Os primeiros escritos evidenciam o uso das plantas medicinais na preparação e foi encontrado de uma placa de argila sumérica lá em Nagpur, que remonta quase 5 mil anos atrás. Olha que lindo, gente. E olha só, em 30 mil depois, antes de Cristo, homens já eram semelhantes ao atual. Cultivo, domesticação de animais, instrumentos e armas. Isso tudo com a relação forte com as plantas, que deu aí a origem até hoje da nossa sobrevivência. Olha só, essa imagem mostra aí os fósseis do homem em Neandertal. E maços de plantas medicinais usado por eles. Na pré-história, junto a fósseis do homem de Neandertal, que viveu possivelmente 230 mil a 30 mil anos atrás, foram encontrados maços de plantas medicinais provavelmente utilizados por ele. Tratando-se da América do Sul, a utilização das espécies vegetais bioativas também é antiga. No Equador, a coca, Erythroxylum coca, era utilizada há aproximadamente 5 mil anos. Na América pré-colombiana, diversas culturas destacam-se: astecas, maias, olmeca, tolteca. Reconhecidamente recorriam ao uso de espécies vegetais no tratamento de doenças, levando às civilizações posteriores. Deixa eu só fechar aqui o. Já voltou. Pronto. E o conhecimento acerca das propriedades curativas de espécies como a ipecacuanha. Gente, vocês não sabem. Eu tenho essa planta aqui na minha casa. Ela me acompanha há 15 anos. Olha que bênção. E ela é uma planta nativa do Mato Grosso e está na história, né? A quina também tem aqui no Mato Grosso. A coca, acho que não. Dentre outras, né? Conforme relato de Pinto et al. Olha que lindas, né? Então, essa planta aqui, ó, ela foi uma das plantas mais comercializadas e usadas no Brasil. Ela era exportada aqui do Mato Grosso para o mundo. Por quê? Por conta do grande poder antitussígeno dela. Vocês já devem ter ouvido, xarope de Ipeca, né? Então, depois eles isolaram a substância presente nela, né? Então, é uma riqueza. Por isso eu sou encantada com o jardim medicinal, porque graças ao jardim medicinal a gente pode ter essas riquezas com a gente, tá? O ópio também, né? Uma planta aí poderosa, poderosa. Quem tá aqui que não assistiu à oficina do jardim medicinal, corra lá no YouTube, que eu acho que ainda está disponível. Então, galbano, aça fétida, são plantas aí maravilhosas da nossa antiguidade, né? Olha aí, meimentro, mandrágora, que são plantas aí, olha aí, as fortes relações do órgão com a planta. Olha o que que parece, né? Então, são plantas aí importantes na medicina, usadas aí como afrodisíaca, estimulante sexual, né? Então, são muito poderosas. E aqui, ó, eu coloquei um link onde vocês podem estar entrando e conhecendo um pouco mais sobre a história aí das plantas da antiguidade, tá? Plantas medicinais. É cura, é vida. Idade antiga. Olha aí.
cada momento da nossa história, nós temos registros poderosos, os chamados matérias médicas. Vocês já tinham visto isso, gente? Olha só a riqueza proveniente das plantas em cada país. A matéria médica lá da Índia, na China, na Grécia, cortadores de raízes lá no Boticário, tá? E Egito, olha que lindo. Na Índia, olha, são encontrados 17 a 18 mil espécies. Espécies de plantas com flores, tais quais 6 mil a 7 mil têm propriedades medicinais. Nós temos no mundo 85 mil espécies, mas que já foram identificadas, são 13 mil aqui no Brasil, 13 mil. No Brasil nós temos 55 mil. O uso dessas plantas medicinais são encontrados em muitas culturas indianas e está documentado em sistemas de medicinas indiano, como a Ayurveda, Siddha, Unani e a homeopatia. Estima que 960 espécies de plantas medicinais sejam comercializadas, das quais 178 espécies têm níveis de consumo anual acima de 100 toneladas. Essas plantas medicinais não apenas constituem uma importante base de recursos para a medicina tradicional e a indústria de ervas, mas também fornecem meios de subsistência e segurança à saúde e uma grande parte da população indiana. E não só indiana, né? Isso acontece em outros países. Na Índia, alguns países são mais fortes essas raízes, eles valorizam mais, né? Na Índia, a civilização Harappa lançou as bases para a Ayurveda, um dos sistemas de medicina mais antigo ainda em uso, baseado extensivamente no emprego de vegetais para o tratamento de doenças humanas e animais. No contexto indiano, Vrik Ayurveda, escrito no início da Era Cristã, destaca que uma das listagens de espécies medicinais mais importantes dos povos da Índia. E eu consegui pegar aqui a imagem, gente. Olha, a hora que eu leio isso, eu vou a fundo para poder tentar decifrar, né, tudo isso. É muito lindo. E eu tenho um amigo indiano, maravilhoso, queridíssimo. Ele ficou 5 anos morando aqui na casa da minha mãe, fazendo pós-doutorado. E depois ele retornou para a Índia e agora ele voltou para o Brasil. Ele faz parte do meu grupo de pesquisa. Nós temos grupo de pesquisa aqui no Instituto ISA, porque nós precisamos multiplicar o conhecimento também através de artigos científicos. Aruna, minha gratidão pela sua vida, meu amigo. Na China, catálogos com 150 espécies de plantas medicinais mais usadas na medicina tradicional chinesa. Olha que lindo esse livro. O livro que foi compilado em colaboração com o Instituto de Matéria Médica Chinesa foi produzido em um esforço para comunicar conhecimento sobre a fitoterapia que se acumulou por experiências empíricas e avaliação científica e ainda raramente publicado fora da literatura chinesa. Então, é muito poderoso, gente, olha. E aí as sumidades da época, que é da época não, até hoje. Então essas quatro riquezas de pesquisadores, estudiosos, faz parte da nossa história. Esculápio, lá de 1200 a.C., considerado o deus da medicina e da cura. Hipócrates, né, que é aí um grande filósofo cientista, e tem aí a forte... Desculpa. A forte relação com as plantas medicinais,
E também Galeno, nosso considerado pai da farmácia, Paracelso, né? Então, o Hipócrates é considerado pai da medicina. Cada um deles com os seus grandes conhecimentos aí. Então, Dioscórides, de 40 a 90 depois de Cristo, e na era, ele era médico farmacêutico botânico da antiga Grécia, autor do livro de matéria médica, uma enciclopédia da fitoterapia, onde descreveu técnicas de colheita. Aquele que produz o ópio devem esperar até o orvalho secar para cortar lentamente com uma faca ao redor da sua parte superior e tomar cuidado para não cortar o interior. Então, olha só. Então, eles estudavam a fundo, gente, e eu fiz essa forte relação, sabe o quê? Não é todos os estudiosos das plantas medicinais têm uma motivação diferente para estudar. Eu fui entender isso depois que eu comecei que eu terminei o doutorado, que eu tive vontade de fazer outras graduações. Olha, então assim, ó, você começa a estudar planta. Eu não gostava de estudar, gente. Eu não gostava. Eu, olha, passava na marra. Meu ensino fundamental, meu ensino básico, meu ensino médio, a faculdade de farmácia foi assim, nas coxas, assim, ó. Eu queria ficar livre, né? Eu passava, mas eu não gostava. Eu queria era pegar o diploma e pronto, ó. Tchau, tchau. Só que foi 5 anos depois que eu me formei que eu me sentia vazia. Foi onde eu comecei a estudar as plantas e nunca mais parei, né? Então, eu faço essa grande relação. Você pode ver aí na história, os grandes estudiosos da fitoterapia, eles não têm só uma graduação, tem mais de três. Então, se você quer aí, né, ampliar o seu conhecimento, estude as plantas medicinais, porque é aqueles 18 tipos de saúde que eu falo, né? Olha só, a capa da obra Matéria Médica de Penados Dioscórides. Olha que lindo, gente. E aqui, nesse link, vocês podem estar observando os 7 livros imperdíveis de Paracelso. Olha que fofo. Cada riqueza, cada magia linda. E eles estão em português, tá? Então podem acessar. Faz um print, copia aí o link e entra no Google. Na Idade Média, olha aí as boticas, né? Os árabes são credores da nossa gratidão pelo desenvolvimento que deram à alquimia, isto é, à pesquisa de um método de transmutar em ouro os metais de pouco valor. A alquimia também inclui a procura do elixir da vida e da panaceia universal, remédio que curaria todas as doenças. As investigações da natureza, as quais algumas figuras notáveis, como por exemplo Lully, dedicaram uma grande parte de suas vidas, e foi sobretudo de valor, porque por meio delas se fez o progresso da química. Então, a origem da química vem da alquimia, que é da identificação ali das moléculas químicas. E aqui, o nosso papiro de Ebers. Esse aqui, gente, é magnífico. Não podemos falar de plantas medicinais sem falarmos da alquimia, do papiro de Ebers. Esse papiro de Ebers, ele é um documentário, é um documento essencialmente sobre a medicina do Antigo Egito. Incluía mais de 700 receitas nas quais são mencionadas as mais variadas drogas.
tais como vinagre, terebentina, figos, óleo de rícino, mirra, incenso, absinto, aloés, ópio, cominhos, hortelã, a pimenta, cássia, coentros, alcarrávia, anis, funcho, açafrão, flor de lótus, linhaça, bagas de junipero, hyoscyamus, mandrágora, papoulas, genciana, colchicina, sila, cedros, bagas de sabugueiro, mel, uvas, cebola e as flores de tamareira. Isso são algumas, tem muito mais. E a maioria delas estão na Bíblia, né, gente? E olha, dessas descrições do Antigo Egito, né, nós temos aí no papiro algumas que podem marcar aí a nossa história. Qual dessas aí você já utilizou? São maravilhosas, né? O funcho, coentro, tudo tem aí no papiro de Ebers. Genciana, zimbro, sene, timo, losna, né? Então, são plantas aí do nosso cotidiano até hoje. E as pessoas não valorizam. Certo? Então, a parte 2, eu quero mostrar aqui para vocês que foi a partir daí, dessa vivência importantíssima das plantas medicinais, que surgiu, então, a classificação botânica, que vem da história aí para os nossos dias atuais. E essa classificação, eu quis trazer essa analogia que tem a ver, essa biblioteca, com a classificação. Tem a ver que nós precisamos valorizar as classificações e tudo segue uma padronização, né? Então, o método, quando a gente fala um método, é porque existe uma padronização naquele método que a gente precisa seguir. Então, quando você entra em uma livraria, você vai ver ali as obras religiosas de um lado, plantas medicinais em outro lado, livros relacionados a algum sistema do corpo de outro lado, tudo separado, classificado. E isso aqui, gente, é uma livraria da Holanda, eleita a livraria mais linda do mundo. Pode digitar aí no Google que vocês vão encontrar. Ela era uma igreja do século XII, que foi abandonada lá no terceiro século, e ela foi transformada em uma biblioteca, em uma livraria. E lá tem as partes separadas dos livros, músicas, alimentos, tudo dividido em sessões e seguem critérios. Então, eu trouxe isso aqui para mostrar para vocês que é por isso que é importante a gente, né, valorizar aí a classificação taxonômica das plantas. Por quê? Tem muita gente que não... Ah, eu não quero aprender o nome científico, que família que é. Às vezes não vai fazer tanta diferença para você, mas é importante que você saiba que tem um significado. E isso vai fazer a diferença ali na aplicação. É igual você for quando vai num supermercado. Imagina se você fosse numa gôndola e houvesse lá na mesma gôndola alimentos, materiais de limpeza, materiais de higiene, em uma mesma gôndola. Você ia demorar quanto tempo para poder fazer essa compra, caçando ali um monte de coisa misturada, né? Então, assim como existe aí a padronização em tudo, as plantas medicinais também, ela deve ser respeitada. E aqui está a verdadeira analogia, né? A livraria, nós temos a parte de literatura, livros e revistas. No reino vegetal, nós temos os grupos aí de reino, Monera, Protista, Plantae, Fungi e Animalia. Os filmes, eles podem estar, né, em dry ou em DVD, e na classificação botânica, o filo, existe o filo, né? A classe, ordem, família, gênero e espécie. Então, isso para fazer essa reflexão da importância da padronização e da classificação botânica.
né? As músicas em DVD e vinil, alimentação, alimentos e bebidas, e assim por diante. E o nosso responsável por essa classificação taxonômica moderna das plantas foi Linneu, né? Linneu, Carlos Linneu, foi um botânico, zoólogo, médico sueco. Olha aí, mais três formações para esse poderoso estudioso. Ele foi também criador da nomenclatura binomial e da classificação científica, sendo assim considerado o pai da taxonomia moderna, além de outras obras descobertas. Ó, e ele teve no Brasil, hein? Em sua obra, Espécies Plantarum, estabelece o ponto de partida da nomenclatura moderna das plantas, baseado nos caracteres sexuais das flores e na obra Genera, a ampliação desse conhecimento. Quando vocês verem o nome científico escrito Camomilla officinalis L, foi ele que identificou. Hipérico officinalis L. Tudo que tem L no nome científico significa Linneu, tá? E aí, por isso, nós vamos ver aqui, né? Quem está entrando aí, iniciando nas bases da fitoterapia, né? Esse curso é um curso de fitoterapia básica, precisa saber, né? Como que eu vou entender a classificação? E aí, eu já falo para vocês que foi com essa curiosidade de aprender sem medo os nomes científicos das plantas, porque quando eu fazia faculdade, eu fiquei traumatizada com esses nomes, porque a professora fazia a gente decorar, e não é assim, né? Então, como que eu aprendi vários nomes científicos e aprendi a identificar várias plantas, tendo ela no meu jardim medicinal. É por isso que esse curso começa nas bases do jardim medicinal. Porque é com o jardim medicinal que a gente aprende duas coisas: a identificação botânica e o preparo do remédio caseiro, né? Então, a regra para a escrita do nome científico, ela é única, universal em qualquer parte do mundo. O primeiro nome é sempre maiúsculo, o segundo nome é minúsculo e o terceiro é maiúsculo. Com uma outra diferenciação, o primeiro e o segundo precisa ser itálico. Mas, doutora Isa, e se eu for escrever à mão? Precisa passar uma linha embaixo, precisa ser sublinhado. Isso, gente, nós aprendemos lá no ensino fundamental, na biologia. Isso. E eu ficava. A gente descontava até ponto, né? Se você escrevesse qualquer... essa regra é para qualquer nome científico, gente. De qualquer reino. Vegetal, animal, tá? Ó. Esse é chamado gênero. E esse, espécie ou epiteto. E o terceiro é sempre do autor ou classificador. Quem identificou a espécie. Por isso que o terceiro de muitas delas é o L de Linneu, que é a abreviatura, tá? Alguns autores que são mais consagrados, eles são abreviados, tá? Então, o nome científico do gengibre, Gengiber officinale, a gente não fala o nome do autor, né? A gente fala só o nome científico. E eu tenho feito aí, nas publicações, tudo com nome científico. Vocês podem observar. Alguns que passam sem eu prestar atenção, depois eu brigo com a minha design. Porque precisamos divulgar a forma correta. Já tem muita coisa errada publicada. Então, a gente tem que publicar o certo, né? E eu falo para você, saiu publicação minha errada. A erva cidreira com o nome da Melissa, né? E, às vezes, eu faço propositalmente para poder chamar atenção, né? E aí, aqueles curiosos de plantão sempre dão os seus pitacos. E aí, o gengibre, o nome popular, ele também tem uma regra. Só que o gengibre, o nome popular, ele muda de países para país, de região para região.
É por isso a importância do nome científico, porque ele é único em qualquer parte do mundo. E aqui, ó. Por que é importante conhecer os nomes científicos das espécies? Imagina essa situação. Um cientista brasileiro escreve um artigo para divulgar uma descoberta referente a uma planta com o nome Krajiru. Como um cientista japonês sem conhecimento da língua brasileira poderia entender que planta o cientista brasileiro está se referindo? Para evitar esse problema de comunicação, então utiliza-se em qualquer artigo científico. A revista não aceita a gente publicar sem o nome científico. Então, essa é o nome científico da planta Krajiru. O nome dela, gente, é mais de um nome popular. Ela é conhecida no Brasil por vários nomes. Pariri, Krajiru, Kajiru, é vários nomes, mas o nome científico é único, né? E às vezes o nome científico também tem sinonímias, tá? Sinonímias, que são nomes que são aceitos mais de um nome. Olha, nós temos também a regra para o nome popular. Usa-se o hífen dos compostos que designam espécies botânicas, plantas e frutos isológicas, que estejam ou não ligados por expressão ou qualquer outro elemento. Então, quando você for escrever o nome popular de uma planta, não errem mais, tá, gente? A minha designer também, eu já avisei ela, e às vezes ela esquece. Abóbora menina, erva cidreira, erva de Santa Maria, cravo de defunto, Maria sem vergonha, sempre com hífen, andorinha do mar, bem me quer, João de barro, beija-flor, tanto para animais quanto para plantas, todos os nomes, né, que é composto aí, que são de origens dos reinos aí, tá? Por volta do século XV, os mosteiros e conventos da Europa medieval já haviam centralizado os conhecimentos médicos com destaque para a ordem beneditina, que, regidos pela régula Benedicti, passaram a contar com enfermarias, bóticas e jardins botânicos. Ao longo do século XVI, os monges, através da experimentação e observação dos resultados de novos tratamentos, incluindo os herbais, ampliaram o conhecimento grego-latino contido nos trabalhos de Teófritos, Plínio, Dioscórides, acrescentando-lhes ilustrações e novas informações. A esta altura, os beneditinos passaram a encarar as plantas medicinais como fortes curativas, por suas propriedades medicinais intrínsecas, desfazendo, desse modo, a aura mística a eles atribuídos. E na Idade Contemporânea, a abertura dos portos, né? Aqui no Brasil, foi um momento lindo. Inclusive, gente, o Brasil, ele não foi descoberto, ele já existia, ele foi encontrado, né? Aqui já haviam os nossos habitantes aí, nossos irmãos indígenas. E eu sou muito feliz por ter essa afinidade com os indígenas. Eu nasci no Dia do Índio e tenho parcerias aí com várias etnias indígenas, inclusive eu tenho aluna indígena. A abertura dos portos, expedições e ações da Ordem Beneditina no território brasileiro. A chegada da família real portuguesa ao Brasil e a abertura dos portos promulgada por Dom João VI em 1808, permitiu aos naturalistas europeus o acesso ao Brasil. Muita gente critica, roubaram muita coisa nossa. Não. Naquela época eles não tinham
essa coisa, né, de roubar. Eles queriam ajudar, contribuir, eles queriam conhecer, porque a gente que sabe aí o poder das plantas, a gente quer identificar, quer saber para que, o que, que existe. Aonde eu vou que tenha uma planta diferente, eu quero trazer para mim, né? E com isso, eles têm lá na França, né? Em alguns países europeus, tem os acervos que foram levados pelos naturalistas. E graças a eles que nós temos aí muitas identificações que temos aí hoje, né? Nos anos seguintes, as expedições por estes lideradas contribuíram para a ampliação do conhecimento acerca da história natural sul-americana. Dentre os naturalistas que se dedicaram aos estudos brasileiros, dos estudos no Brasil, destaca-se o médico Carme Philippe von Martius, responsável pela organização e realização das primeiras expedições bem-sucedidas, objetivando o estudo científico da biodiversidade vegetal brasileira. Eu vou estar disponibilizando na sala de aula do curso de fitoterapia básica dois vídeos que eu considero maravilhosos da expedição por esses naturalistas. Olha, em algumas expedições científicas do Brasil, nós temos aí, né, os registros em imagens. Eles andaram aí mais de 8.200 quilômetros, né? E tiveram muitas descobertas, passaram muitos perrengues, né? Imagina andar de barco no meio da mata, chuva, né? Então, a gente precisa agradecer e parabenizar esses grandes naturalistas. Outras expedições que marcaram destaque foram conduzidas por Alexander Aimé, né, John Auguste, Frei José Mariano, da Conceição Veloso, e Francisco Freire, alemão. Tais esforços resultaram em extensa produção científica, abrangendo a descrição de espécies medicinais da flora, suas aplicações e modo de uso. Gente, nós temos no Brasil uma cientista, uma pesquisadora, que eu tive o prazer de estar indo lá na cidade que ela está morando agora, é uma amiga farmacêutica, doutora Maria das Graças Lins Brandão, e ela faz o estudo desses naturalistas que vieram pelo Brasil. E eu tive a graça de receber dela, autografado, esse livro, Plantas Medicinais, Úteis e Medicinais, obra do Frei Veloso. Olha que riqueza, gente. E eu vou disponibilizar o arquivo desse livro no link aí para vocês, tá? Na sala de aula, tá? E aqui tem só plantas nativas do Brasil, tá? É muita, muita, muita riqueza, tudo colorido. Vou disponibilizar aí para vocês mais esse presente, tá bom? O Brasil foi descoberto, na verdade, eu depois fui entendendo que não é essa palavra, foi encontrado por conta das riquezas vegetais, especialmente das plantas medicinais. Vocês sabiam disso? O Brasil foi encontrado porque, né, os portugueses, eles estavam procurando especiarias e chegaram até o Brasil. Então, em 1500, houve a descoberta do Brasil, onde a fitoterapia reinava sozinha até meados do século XIX. E aí, né, com o surgimento aí dos naturalistas, houve aí a escrita de muitos documentos importantes. Um deles foi o da Flora Brasiliensis, né, de Martius. E nesse livro, nós temos aí o registro de 22.760 espécies, que representa todas as plantas conhecidas
conhecidas no Brasil até meados do século XIX, tá? E dessas 22 mil, 13 mil são medicinais. E aí nós temos aí as várias expedições importantes aí, que eu vou estar disponibilizando o vídeo lá na sala de aula, tá? O link aí. Expedição Langsdorff foi maravilhosa. Só aqui tem foi retratado por cientistas botânicos uma das expedições mais importantes, e foi feita uma representação, né, e uma exposição itinerante pelo país durante 9 anos. Manuel Frei, alemão, de Cisneros, também tem a publicação de artigos aí na matéria médica. Joaquim Monteiro, Elementos de Botânica Geral e Médica. E o Brasil foi descoberto por conta das riquezas vegetais, especiarias de plantas medicinais. 1887, temos aí também a fórmula oficial e magistral, escrita por José Ricardo Pires de Almeida, e a obra maravilhosa aí do Dicionário das Plantas Úteis do Brasil e das Exóticas Cultivadas, presente aí nesse lindo compilado aí de Pio Correia. Quem não conhecer a obra de Pio Correia não conhece plantas medicinais, né? Então, todos os estudiosos aí precisa conhecer essa riqueza. Também Rodolfo Albino Dias da Silva, que foi o autor da primeira farmacopeia brasileira. Gente, ele era farmacêutico, né? Os nossos encantos aí por esse riquíssimo conhecimento desse farmacêutico. E ele, existe aí relatos, né? Consumira 12 anos inteiros num labor silencioso e beneditino na composição das páginas iluminadas de saber que haveriam de se erigir em breviário para toda a sua grei, tão harmoniosa a ponto de lhe incluir como um dos melhores entre as coletâneas, embora devido à coletânea Artifício Única, feito difícil de ser repetido. Então, eles falam que nunca houve nenhuma farmacopeia, porque geralmente as farmacopeias são realizadas em grupos. E essa, mesmo sendo feita por uma só pessoa, tem uma riqueza imensurável. Aí, ela foi a primeira. E nela já continha 200 plantas descritas. Então, temos aí as 5 edições, as plantas medicinais na farmacopeia brasileira. Aqui é um gráfico para mostrar para vocês que, por que será que ela, na primeira farmacopeia, tinha uma quantidade muito grande de plantas e depois só foi diminuindo? Né? Então, depois que houve a implantação da Política Nacional de Plantas, nós começamos a ver o aumento subir novamente, né? Então, o uso e a importância das plantas medicinais pela população é muito importante, né? Foi a peça essencial do arsenal terapêutico até meados do século XX, e nos últimos anos ela ressurge. Mais de 13 mil plantas são usadas como fármacos ou fontes de fármacos, e o valor para a sociedade e para a economia do Estado é incalculável. A Organização Mundial da Saúde estima que 5 trilhões de dólares deve ser consumido, né, com as plantas medicinais até 2050. Grande aceitação atual pela população mundial, é uma tendência, isso faz com que ocorra uma tendência de automedicação, tratamentos preventivos do natural. Então, por isso, a grande preocupação em termos aí a orientação cada vez mais para não usarmos de forma errada.
o Brasil apresenta a maior biodiversidade vegetal e etnocultural do planeta Terra. Então, e aqui nós temos os isolados, né, que foram realizados em 1806, de Papaver somnífero, que foi da isolado da morfina, a eritrina e a atropina. E na segunda linha do tempo, nós temos aí, em 1850, a marca da era das patentes e primeiros laboratórios farmacêuticos. Também a escrita aí, em 1926 a 1976, a elaboração da primeira, segunda e terceira farmacopeia. E em 1978, a Declaração de Alma Ata. Então, a Declaração de Alma Ata foi um evento mundial ocorrido na cidade de Alma Ata, e onde foi declarado a necessidade de inclusão das plantas medicinais no âmbito terapêutico por todos os países. Foi aí que o Brasil começou a desenvolver o programa nacional. Mesmo que existam muitos laboratórios e que haja desenvolvimento de muita síntese, não substituirá o uso das plantas medicinais. Então, o primeiro fármaco a ser elaborado foi proveniente da planta Salix alba, o nosso ácido acetil salicílico. Ele foi isolado da salicina, que foi uma substância, uma molécula, e foi feito o teste, o ácido salicílico, ele não tinha um efeito analgésico, mas quando associou uma outra molécula dele, ele passou a ter a ação. Por isso ele tem o nome ácido acetil salicílico, né? Então foi uma molécula acoplada à molécula do ácido salicílico, tá? E aí foi o surgimento de vários outros compostos, né? Isolando aí da eritrina, a procaína, da cocaína, valorização da pesquisa com plantas medicinais, não somente de isolados, ela vem surgindo mais recentemente, porque com o desenvolvimento da indústria, o que que houve? Os pesquisadores não queriam valorizar as moléculas, o chá nada mais é do que um extrato aquoso, e é isso que a população utiliza. E aí muitos pesquisadores não davam importância para a publicação com o extrato completo da planta. Eles queriam que fosse isolados. Eles só davam valor para as moléculas isoladas. E aí foi feito aí muitas, né, muitas pesquisas. Começaram a observar que uma planta sendo utilizada, o seu chá, tinha um efeito. Quando eu isolava e fazia o estudo da ação dela com o isolado, que era o marcador dela, não tinha mais o efeito, né? Então, começa-se, então, a ser valorizada a pesquisa com plantas medicinais. Na terceira linha do tempo, nós temos aí, em 1982, a priorização das plantas medicinais no Brasil com o programa da SEMI. Inclusive, eu vou disponibilizar na sala de aula também do curso de fitoterapia básica. Esse grande compilado de fitoterapia no SUS, nós temos 230 plantas nele. Foram estudados por vários pesquisadores. Inclusive, o meu amigo o Dr. Lapa, né, que fez parte aí como presidente do Congresso Internacional que eu organizei, como presidente de honra. E ele foi um dos líderes deste programa. E ele fala, por que que o programa não foi para frente? Ele existiu por 20 anos. Porque lá só tinha a parte do topo da pirâmide. Só os pesquisadores, a base que dá sustentação, que são as pessoas, elas não foram incluídas, né? E aí, né, muito
dinheiro envolvido, vocês já sabem do restante. O programa foi desmoronado, né? Mas foi graças a um grande amigo, né, pesquisador, que nós tivemos aí a oportunidade de conhecer todo esse trabalho na sua dissertação de mestrado. Ele foi para o porão do Ministério da Saúde e pegou todos esses documentos, transformou em um livro. Foi publicado aí pelo Ministério da Saúde. Dr. Nilton Neto, nossa gratidão pelo seu trabalho. Em 1988, né, nós tivemos aí a Comissão de Plantas Medicinais e a Quarta Farmacopeia Brasileira. Em 1992, o reconhecimento da fitoterapia pelo Conselho Federal de Medicina. Então, o Conselho Federal de Medicina tem um reconhecimento lá desde 92, mas infelizmente não fazem a aplicação devida, né? Em 1998, a CONAFITO e a 10ª Conferência Nacional de Saúde também trazem a grande importância das plantas medicinais. Use o chá todos os dias e sentirá os muitos benefícios na sua saúde e bem-estar. E por fim, a quarta linha do tempo, nós temos aí o resgate das pesquisas, né, da SEMI com a fitoterapia no SUS, feita por nosso amigo Newton Luz Neto e o Ministério da Saúde, a aprovação da Política Nacional de Plantas Medicinais e Fitoterápicos e as práticas integrativas e complementares, aonde foram introduzidas a fitoterapia, homeopatia, acupuntura, termalismo e antroposofia, e como a importância das plantas medicinais, por ser uma área muito ampla, foi então aprovado o Programa Nacional de Plantas Medicinais e Fitoterápico através da instituição normativa, para que esse programa pudesse ser replicado a todo o Brasil. E para facilitar esse trabalho e valorizar o trabalho do professor Matos, que foi um pioneiro nessa área, trabalhando com plantas medicinais na comunidade e na universidade, foi então aprovado o programa. O programa Farmácia Viva, como uma ferramenta para ampliação desse programa pelo Brasil, através da portaria 886. Então, doutor, esse livro, gente, é um livro que eu tenho aqui comigo, As Sete Chaves, está por aí, e ele é autografado pelo professor Matos, meu grande amigo, que partiu em 2008. E ele deixou muito legado aí, né? Esse é um livro que eu recomendo que todos que quiserem, um livro de cabeceira, né? Tem mais de 394 plantas, com as suas classificações, fotos, descrições e tudo mais, tá? Também esse livro aqui, A Arte da Cura nos Tempos da Colônia, Limites e Espaços da Cura, vocês podem baixar. E na quinta linha do tempo aí, nós temos, né, a evolução a passos lentos, mas que vem ocorrendo, né, com a Farmacopeia Brasileira, Programa Farmácia Viva, formulário de fitoterapias, RDCs que validam a introdução da Farmácia Viva no Brasil, a RDC que normatiza as plantas medicinais e fitoterápicos, o memento de fitoterápicos, suplemento de formulários da Farmacopeia, e que fazem aí, né, a grande contribuição para esse trabalho no Brasil, né? Então aqui estão os documentos da regulamentação. Aqui esse é o livro que eu vou estar disponibilizando para vocês, com todas as espécies existentes aí no, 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 no seu nas pesquisas que foram divididos por estado. Cada estado pesquisava um grupo de plantas para não se repetirem. E nesse compilado chegamos a duas plantas estudadas na sua totalidade, com desenvolvimento de ensaio clínico, né, nos finais, tá? Então, temos muitas plantas aí importantes com atividade farmacológica, né? A farmácia viva. O que é farmácia viva? Farmácia viva é a possibilidade aí que o município tem e que está perdendo, gente. Eu fico angustiada porque uma farmácia viva, ela gera
tanta economia para o seu município, mas tanta economia, vocês não têm ideia. É, qual a diferença da farmácia viva para a farmácia de manipulação? É que na farmácia viva você pode ter a planta, você pode cultivar a planta, porque é caro comprar a droga vegetal. Então, dentro dos padrões das boas práticas, é importante seguir os, né, seguir aí o, todo o processo de utilização das plantas medicinais, tá? Então, a farmácia viva em um município, ela precisa ser regulamentada e ter o seu espaço de cultivo, ela precisa cultivar pelo menos uma planta, e ela vai poder estar produzindo um espaço de farmácia de manipulação com todas as regulamentações necessárias, tá? E a gente precisa de ter ali, né, todos os aspectos que são necessários. Não pode ser comercializada, só pode ser implantada pelo sistema público, tá? E gera uma economia muito grande para o município. Aqui os outros documentos que eu citei, tá? A resolução da RDC, que se regulamenta a farmácia viva. O memento de fitoterápico da farmacopeia, que tem aí a descrição de várias plantas. O ciclo, né, da cadeia produtiva das plantas medicinais e fitoterápicos. Eu também vou pôr esse vídeo, que vocês podem baixar aí no YouTube, o vídeo do Programa Nacional de Plantas Medicinais. Explica toda a cadeia. Aqui nós temos as 12 plantas que estão aí, que são industrializadas e que podem ser adquiridas pelo município e pode ser comprado com recurso do governo federal, estadual e municipal. E muitos municípios não utilizam, não compram, não adquirem, tá? Aqui uma instrução normativa, né, que dá aí a definição de um novo termo de aprovação do medicamento fitoterápico e produto tradicional fitoterápico, que é quando o produto ele é utilizado por uma comunidade, já tem registros de documentos que ele nunca fez nenhum mal, ele pode ser registrado por uma indústria sem precisar dos estudos de ensaio pré-clínico e clínico. Então, nós temos aí já alguns fitoterápicos que vocês podem ver quando for comprar na farmácia, que são registrados como produto tradicional fitoterápico, tá? Quem pode prescrever, né? Aqui estão a classe dos profissionais que podem prescrever os medicamentos fitoterápicos, né? Alguns com especialização, outros só com o conhecimento, né? E que podem vir fazer parte do programa FitoClean, que é um programa que eu tenho para formação de prescritores. E aqui, né, nós vamos para o segundo módulo, né? Nos vemos no segundo módulo. Se alguém está assistindo aqui gratuitamente e gostou, venha para continuar conosco os demais módulos e aprofundar aí nos conceitos, definições da importância da fitoterapia, que faz aí uma grande diferença na sua vida. Seja você um profissional, né, de saúde ou um leigo, nesse curso você vai ter aí todo o esclarecimento do melhor uso da planta medicinal, preparo de chá, tintura, vinho medicado, óleos medicados para dores, alimentos funcionais enriquecidos, cosméticos enriquecidos, tudo isso nós vamos estar ensinando na oficina para vocês. Gratidão, um beijo no coração e até mais. Agradeço a participação de vocês. Quem está aqui no Instagram, né, que pôde acompanhar, e quem está aqui comigo no YouTube. Até mais. Amanhã
Nós temos aí um tema importante sobre plantas medicinais na nossa live às 19h07. Quero convidar vocês a participarem. Todo terceiro sábado eu disponibilizo o curso de identificação botânica. Ele é um módulo deste curso, mas nesse curso que eu fiz separado, eu faço um apanhado geral e eu disponibilizo gratuitamente para vocês terem esse despertar da importância do jardim medicinal para a identificação botânica. Então, neste sábado, que é o terceiro sábado, nós teremos aí 17h07. As inscrições estão no link da bio. Se inscreva e venha participar. Gratidão. Bye, bye. Obrigada. Quem já adquiriu o curso, vamos continuar juntos aí, com muita interação no grupo do WhatsApp e também na sala de aula.